Fala pessoal da Padaria 2000, eu sou o Gustavo Toshiono, sou confeiteiro, chocolatier. Trabalho na área vai fazer 6 anos e eu trabalho por conta, dou aula. E hoje eu vim trazer o bombom Galaxy, que é um bombom de mirtilo, framboesa, ganache de zimbro e massa folhada caramelizada fermentada. Bem, meu nome é Fabrício, tenho 20 anos, sou confeiteiro barra grafiteiro, sou carioca e eu vim aqui no, na Padaria 2000 apresentar minha receita, que é a Tropicália, um bombom de genipapo, uma ganache de chocolate ao leite, com uma casquinha de chocolate amargo. Oi, eu sou a Mariana Len, eu sou confeiteira, trabalho como chefe de duas confeitarias em São Bernardo. Eu fiz um bombom de azeite com pralinê de gergelim. Bom, gente, meu nome é Bruno, eu sou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, moro aqui em São Paulo já faz uns 4 anos, eu sou confeiteiro, trabalho num restaurante aqui de São Paulo. Eu fiz um chocolate, um bombonzinho de chocolate ao leite, 32% cacau. Ele é recheado com uma ganache de avelã e por cima tem uma avelã com uma pequena crosta de açúcar baunilhado. Olá, meu nome é Lucas Constantini, sou chefe confeiteiro. Sou de Monção, sul de Minas Gerais, e tenho uma confeitaria que leva o meu nome, chefe Lucas Constantino. E trouxe um bombom chamado Amor ao Entardecer. Ele é uma camada de chocolate ao leite com flocos de milho, e dentro dele leva uma geleia de damasco e uma ganache com morango glaciado. Meu nome é Kátia Regina de Carvalho, eu sou daqui de São Paulo mesmo, trabalho com publicidade também, além de confeiteira. O meu bombom, ele é chama cubano, que ele é feito de rum de coco, gengibre e gergelim, com chocolate, no recheio é chocolate 80% de cacau e a casquinha é com 54,5% de cacau. Meu nome é Carla Carvalho, eu sou dentista e confeiteira. Sou de São Paulo e o meu bombom, ele é de polenta doce, a polenta frita e depois uma polenta cozida. Olá, meu nome é Viviane Aguiar, sou da cidade de Viamão e hoje estou aqui na Padaria 2000 participando do concurso Grand Chef Chocolateria, trazendo para vocês o bombom com ganache de nozes caramelizadas e caramelo com especiarias. Olá, meu nome é Alanda Torre, sou de São Paulo, capital, e hoje eu fiz um bombom de ganache de vinho do Porto, rosé, com geleia de framboesa, acompanhado de brotos de cenoura, e que harmoniza super bem com chocolate 50%. Oi, eu sou Edgar Filho, sou de Brasília, sou técnico gastronômico da DB Brasil, distribuidora de alimentos, em parceria com a Nestlé. Marca que eu atendo em Brasília. E hoje eu vim competir, eu trouxe um chocolate que é feito manualmente pelos chefes de Brasília. Eu trouxe ele diretamente da produção, a produção que vem diretamente para a barra. Não tem uma manipulação, é um chocolate mais robusto. E no meu recheio, isso tudo é compondo a casca dele. No meu recheio eu tenho um crumble de coco, uma baunilha de chocolate do Cerrado e um melão refrescante em house, né? Tudo isso dentro do bombom.